Fala galera, sejam bem-vindos e vamos lá para o vídeo. Me acompanha agora, são 12 minutos até o nosso destino. Agora é sem parar, hein? Sempre aqui nos trechos. Será 12 minutos aqui de estrada. Esse tempo aí que no chão não molha, bem bacana. E eu vou filmar nossa turma aqui, o nosso bonde, que tá junto comigo aqui. Deixa bem. É, tô mandando vir. Vai lá. O Alexandre. O mais. Ezequiel. Vamos, Angelina. Angelina. Cristiano. E aqui por último estamos com o Tony. Vamos, Tony. E nosso amigo Tony aqui na peneira verde, que particularmente, tirando o azul, a verde também é muito bonita. Então vamos lá, vamos pegar o ponto aqui agora. Filmei a galera passando. Show de bola, agora vamos voltar a ponta lá. 10 minutinhos e vamos que vamos, galera. E gente, tá um mormaço aqui, velho. Bem grande. Acelerar aqui. Pegar a ponta lá de novo. Pra galera. Aqui o GPS tá pedindo pra gente fazer um caminho. Joga, vamos lá. Segui a placa. Eu tenho que pedir desculpa porque às vezes eu tenho problema com nomes, né? Não consigo ler o nome de todo mundo. Mas o nosso amigo ali que está puxando o nosso comboio, ele já conhece muito bem aqui a região. E nós estamos entrando agora aqui na região de Bertioga, galera. Aí chegamos, ó, Bertioga. A gente vai fazer meio que aqui um balão. Vamos lá. Chegamos na região de Bertioga. Opa, motinha. Vamos lá. Santos, Guarujá, mas não. Nós vamos para Bertioga. Pra quem não conhece, aprenda um caminho, tá? Vamos respeitando aqui. Então devagar, vamos entrar aqui no município, na região praiana de Bertioga City. Particularmente, como eu disse, é minha primeira vez aqui. Bertioga, sim. Não, mas eu digo aqui, nesse centrinho aqui, nessa região. Não está longe. O radar. Vamos lá, galera me esperando. Simbora, turma. Segue o mestre. Cheirinho de comida. Tem um estacionamento aqui. Vamos de boa até o forte de lá, vou ver com o pessoal a hora que eles querem sair para almoçar. Como vocês podem ver aqui, a grande maioria das lojas está fechada. 8 minutos até o destino, vamos lá. Eita, mais à frente a praia, para quem gosta de praia. Franguinho assado, hein? Restaurante self-service aí, ó. É, bom saber. Vamos lá, a turma lá do outro lado, passeando também. Não sei se eles foram até o forte. Churrasco, hein, Jack, ó.
É, galera, quando a fome aperta, não tem pra onde fugir. Ó, top. Dá setinha. Estamos indo ao... aqui, ó, Centro Bertioga. Vamos lá. Seis minutos, turma. Vamos lá. Se tá chegando agora, deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilhe. Se nunca esteve aqui, ou se já esteve, deixa aí nos comentários. Vamos trocar aquela ideia marota. Porque a finalidade do canal é isso, mostrar pequenos passeios, pequenos, médios, até grandes passeios que a gente consegue fazer e compartilhar com a galera aí que é da grande São Paulo e região. Passeio gostosinho. Ó, Marmitex é 10 conto. Tá exigente demais, hein, fia? Então, pelo menos nós já temos um local apropriado para poder degustar uma comidinha. É bom saber. Aqui, ó, eu odeio isso. Isso aqui é para ferrar o pneu da moto. Aí, ó. Tem que ficar atento nisso aqui. Isso aqui é horrível pro pneu de moto. Pronto, vai, relaxa. Vamos lá, galera. Como eu disse, deixa nos comentários. É bom saber a opinião de vocês. Tem radarzinho. Radarzinho, vamos tomar cuidado. Olha lá, Forte São João Bertioga, é esse mesmo. Já ouviu falar desse forte? Se não, vai conhecer agora. Como eu disse, muitos radares. Opa. Ah, é? Caramba. Show de bola. Eu esqueci seu nome. Seu nome é? Alessandro. É o Alessandro. Nossa. É muito Ale. Eu, caramba, eu falei muito nome. É porque tem muito Ale no grupo. Vamos lá, galera. Quem? Ah, o Veloster? Ah. É, carro bonitinho. O Alex, o Alessandro. É, todo mundo junto aí, ó. É bom você poder compartilhar isso com a galera. Traz um pouco de segurança. Às vezes, se precisar de ajuda no meio de um passeio, a gente tem ali o apoio. Isso é bom. Agora a gente tá indo aqui, ó, há 4 minutinhos a banho-maria. Sair aqui desses carros aqui, né? Ninguém tem paciência também, né? Uma igreja. Opa. Tá não. Olha que legal. A igreja aqui de Bertioga. Bonito. Ah, é? Não sabia não. Como é que você sabe disso? Que massa. Ah, bem bonito aqui, ó. Tranquilo pra ficar também, ó. Ó, mais um aqui. Ah, pizzaria. A gente vai onde dá pra ir, né? O balão é lá embaixo. E aqui também tem uma churrascaria já, aqui, ó. Aqui, ó. Só pela chaminé dá pra ver que o negócio tá todo vapor. Não? Que droga.
Então, galera, espero que vocês estejam curtindo aí o caminho até aqui. Como eu falei, para mim é a primeira vez. E além de pelo GPS, eu tô compartilhando a sabedoria do nosso amigo, né? Que meio que já tornou-se guia. Peixe. Já tá bem perto do forte. Vamos lá. Olha! É, show de bola. Não sei. Se tiver, nós estamos na cara do gol. É. Ó o pier aqui com os barcos. Ah, ó. E chegamos aqui na questão do forte. Agora é achar o estacionamento aqui apropriado para motos. E o forte já é aqui na frente, galera. E onde a gente acha um estacionamento agora? Ou é aqui ou é mais pra frente ali? Acho que mais pra frente é melhor. Vamos ver. Ih, tem um guincho aí, ó. Temos que tomar cuidado. O carro quebrou. E eu quero achar estacionamento. Idosos, olha o forte aí, galera. Moto, ali é moto, mas são poucas. Motos. Aí, chegamos ao forte, pessoal. Sejam todos bem-vindos a esse lugar bacana. Vamos, coração, desce aí. Vamos ajeitar as motos aqui. Pode ajeitar aí. Também vou ajeitar a minha. E é isso aí, a nossa turma aí. Vamos apresentar um por um. Jaqueline, Dona Angel. Dona Angel, dá um oi aí, tá gravando. Oi. Angel, com a sua Super N-Max personalizada. Sai daí, Jaque, deixa ele colocar a moto aí. O Ale aqui também, com a sua Tenebrosa, show de bola. Cristiano, dá um salve aí, Cristiano. Chegando aí com a sua Dafra. Nosso amigo Alê também, Tenebrosa. Ah, esse aqui? O mestre dos magos Ezequiel e a sua Lander 250, show de bola. E o Tony com a sua esposa aí, sua companheira, e a sua Super Teneré também, 250, verdinha, show de bola. E agora estamos aí no forte, galera. Vamos curtir aqui um pouco, tirar umas fotos e logo mais eu volto aí com imagens para vocês. Segura aí, valeu! Fala galera, estamos entrando e vamos ver. Eles chegaram aqui, viu que era um baita clima tropical. Uhum. Tava lutando contra a Índia também, então acabaram que eles nem utilizaram. Putz, é louco, hein, mano? Ela pesa 30 quilos e é de ferro chumbado. Dá uma réplica perfeita, na verdade, né? Nossa. E aqui desse lado, ó, é a estrutura real da fortificação, que é parede de pedra. Olha aí, galera, que bacana. Ah, é assim. É assim. Isso aqui era usado para batalhar, hein, no passado aqui, hein. Vamos ver aqui. Aqui tem uma questão, porque a óleo de baleia na época era uma iguaria, né? E aqui, como foi um acordo entre os portugueses e os índios, eles não tinham o porquê investir em óleo de baleia, mas falavam que usavam outros tipos de óleo, assim, óleo de peixe, concha, ostra, eles untavam tudo isso, amassavam, maceravam. Nossa. E fazia, falavam que até resto de animal eles juntavam também, junto pra criar essa massa. Essa textura, né? Essa textura dura. Grande parte da fortificação era assim ainda, né? Só que ela foi revestida com pau virgem mais por questão de conservação mesmo. Ah, sim. Nossa, vamos lá, vamos conhecer. Vamos subir lá na plataforma? E é isso aí, galera. Vamos pegando as informações. Essas pedras aqui são originais, tá? Rio e 800 anos. É, chegou junto do século 18.
Nossa, que legal, cara. Aquelas, essas pequenas guaritinhas assim, pra que que era? Era pra você conseguir visualizar se tivesse inimigo abaixo, por baixo, do porte, né? É, sem ser atacado. Caraca. Alguma vez eles tentaram fazer tipo um tiro com o canhão assim pra... Esses dois canhões, eles não chegaram no início da fortificação, né? Eles chegaram no século XVIII e nunca foram utilizados. Caramba, olha só. Vamos ver aí, galera. Pra quem não conhece, um pouco aí da história do forte aqui de Bertioga. Como o rapaz falou, esse pequeno esconderijo, né? Segundo ele, era para ser utilizado, ó, para poder verificar se tinha inimigos do lado de baixo, no caso aqui, né? Mas a visão que tem aqui é muito gostosa, olha só. E como vocês mesmos ouviram, tem esses dois canhões, né, que não chegaram a ser utilizados. Que legal! Nossa! Então é um passeio bacana para quem quiser vir de São Paulo para cá, vem a Bertioga, coloca aí forte de Bertioga, aí você vai ter a questão aqui do parque verde, como vocês estão vendo aqui, né? Essa parte mais verde, onde tem os monumentos com um pouco da história de cada pessoa, de cada monumento histórico ali. E aqui onde aconteceu ali a questão de batalha, de guerra, de travessia, né, que passava aqui pelo forte. Claro, aqui é um bom lugar para visitar quem vai curtir uma praia. E realmente aqui o sol não tá aparente, mas é muito quente, muito. Olha aí que isso, muito legal, né, galera? É isso aí. Informações de passeio. Vale a pena vir pra cá conferir. Tem guia aqui, é gratuito o acesso, tá bom? Só verifica o horário de funcionamento, que ele abre, pelo que eu sei, a partir das 9 horas da manhã, né? E eu acho que vai até mais ou menos umas 3, 4 horas, eu acho que é isso. Mas vale muito a pena vir passear aqui. E é isso aí. Valeu. E fui, galera.